A FES age diante do assédio. Na Fundação Friedrich Ebert, FES, por sua sigla em alemão, buscamos construir espaços seguros, livres de violência e discriminação. Temos por compromisso criar ambientes respeitosos que promovam um tratamento digno para todas as pessoas. O que nos guia são os valores fundamentais da social-democracia: liberdade, justiça e solidariedade. Isso significa que, no contexto de nossas atividades, nossos espaços sempre deverão ser caracterizados pelo respeito mútuo. O assédio sexual é uma expressão da violência de gênero e não queremos que faça parte da nossa cultura. É por isso que incorporamos estratégias de prevenção e punição contra o assédio. Na FES, levamos muito a sério nossa responsabilidade e obrigação legal de prevenir o assédio sexual em todos os nossos espaços. Entendemos assédio como qualquer insinuação sexual, solicitações de cunho sexual e outros atos visuais, verbais ou gestos de natureza sexual, indesejados, não consensuais e que afetem a dignidade e integridade de quem os recebe. O assédio sexual tem várias dimensões, tais como discriminação de gênero, assédio presencial e ou virtual, abuso, bem como violência sexual, física e psicológica. Isso pode ser expresso em práticas como realizar uma aproximação excessiva e indesejada, receber abraços e beijos quando não são desejados, receber toques, beliscões ou outros, aproveitar situações para forçar maior intimidade, olhares insistentes tanto em público quanto em privado, em uma parte particular da anatomia da outra pessoa. Estamos com você! Na FES, temos assessoria de gênero nos escritórios de cada país. Nossa política é clara, diligente e expressa. O assédio não faz parte da nossa cultura. Junte-se à FES Livre de Assédio.